bem, Gerson? Piso das plantas, que Deus abençoe grandiosamente. Hoje eu tô mostrando pra você a linda pata de elefante, que é essa pata gigante que tá aqui, ó. Ó, tá vendo? Essa aqui é a pata gigante que tá aqui. Muitas vezes alguém pergunta assim, olha, a minha muda, ela tá nascendo um monte de mudas. Eu posso arrancar? Pode. Como que você pode arrancar as suas mudas? Você vai fazer o seguinte, você não vai cortar a planta aqui não, tá? Você vai fazer um buraco em volta da planta aqui, ó, em volta da muda e vai tirar. Aí depois que você tirar a muda, você vai colocar na planta mãe canela em pó, para não apodrecer a sua muda, tá bom? Você vai fazer um corte em volta para tirar ela, fazer tipo um buraquinho para ela sair de lá de dentro com a gema. Aí você vai pegar, depois que você tirar, você vai colocar canela em pó tanto na planta mãe como na planta filha, tá bom? Isso aqui tem bastante muda, tá vendo? Tem uma aqui, aqui tem duas, 3, 4, 5, 6, tá vendo? 7, 8, ó, 9, tá? Eu tenho essa aqui, matriz aqui também, que é grande. Tem aquela grandona ali também. São 4, né, gigante. Essa aqui é a maior que tem, tá? Essa aqui é a maior que tem, essa daqui, ó, tá vendo? São planta grande que a gente tá colocando ela para produzir mudas, né? Então nós temos aqui, nós temos aquela uma, tem essa aqui duas, três, tem essa daqui. Olha o tamanho dessa aqui, é muito bonita, né? Olha o tamanho dessa linda planta aqui. Vale a pena você ter um exemplar dela. Olha que coisa linda. E olha quantas mudas ela tá brotando aqui, ó. Olha quantas mudas tem aqui, ó. Tá vendo? Uma. Ó, tá vendo? Você pode tirar todas elas conforme eu te indiquei, tá bom? Então, tenho um forte abraço para você. Fica com Deus e que Deus abençoe você grandiosamente.